presidente da CPI diz que vai pedir à justiça a condução de Carlos Witzel à comissão e detenção do passaporte. Empresário suspeito de integrar o gabinete para teatro não compareceu ao depoimento de Marcelo para esta quinta. Outro depoimento do auditor do TCU, Alessandro Figueira Marques, foi adiado. Pessoal, o presidente Jair Bolsonaro tem muitos inimigos. Isso eu não duvido. Será que essa coisa de CPI da COVID-19 é para tentar perseguir o Bolsonaro e seus aliados? Será que sim ou será que não? O que você acha? E aí, pessoal? Eis a questão.